Empresário, é comum a gente ter dificuldade em tomar decisões. Bom, hoje, eu, como empresário, porque eu sou da contabilidade, e por mais que eu preste serviços para outras empresas, a minha empresa é parte do princípio que eu também sou empresário, assim como você. E a gente tem que tomar decisão. E aí, a tomada de decisão muitas das vezes é dolorida. E quando há um impacto muito grande, né? Você sabe que vai dar um impacto muito grande, é bem provável que a gente procrastine, tenha medo de tomar decisão. Como é que você. Tem que tomar suas decisões e qual é a melhor forma de você tomar as decisões? Tendo informações pertinentes para te agregar, para te dar suporte para te dar direção muitos empresários vão tomando decisão assim sem, sem saber muito como é que está a, as coisas como você consegue essas informações? tendo uma contabilidade ao teu lado. A contabilidade, eu não estou dizendo porque eu sou contador, porque a contabilidade tem isso como essência. Ela, ela tem como função apresentar informações pertinentes para você tomar a decisão. E aí facilita a tomada de decisão. Mesmo que vá impactar a tua empresa, mesmo que as decisões sejam difíceis de ser tomadas, com informações pertinentes, com bagagem, com dados, tudo fica mais saudável, tudo fica mais claro na hora de você decidir.